precisa falar. Então ele vai ficar branco. É. E depois de 5 dias descansando. 3, talvez. 3, 4 ou 5, né? É. Aí. 3 eu acho que é bom, não é? Mas vamos ver, não é? Tem que esperar até ela ficar totalmente transparente. Tá. Olha, estão vendo aqui? Olha, tem que fazer a misturinha, mas eu não fizer. Mas depois que a gente fazer as outras coisas, eu acho que depois que a gente já jantar, vamos fazer a misturinha, pai? Vamos. Demorar muito, olha. Pronto. E agora tem que mexer. A misturinha ia ser melhor. Vamos fazer a misturinha agora, pai? Para ver se ativar mais rápido. Eu não sei como é que faz, filha. É assim, pega bicarbonato de sódio e põe na água e mistura. Vamos fazer, pai? Vamos. Para ver se tá acabando essa cola. Não, não tá acabando, filha. Pera aí. Mas Fernando, papai. Mais? Aham. Mais um pouco? É. Tá mexendo. Mexe devagar. Mas Fernando, papai. A gente vai comprar mais dessa, não é? Sim. Que é uma transparente perfeita para slime. Sim. De slime, o que que ela tá fazendo? Nada. Esse eu tô pondo bastante de bicarbonato de sódio. Não, será que eu... Não, sério. Essa água purificada é mágica. Então, vou por ela, para ver se ela vai ficar melhor. Já tá ficando melhor. Vou usar essa água purificada, olha. Água purificada, eu disse, ela é mágica, essa daqui. Vai colocar mais? É, Tá melhorando? Agora sim. Mexe mais rápido agora. Mexe em outras direções, assim. Obrigada, mas água purificada salvou a nossa vida. Mas mesmo assim tem que comprar mais dessa, não é, papai? Sim. Porque se dar errado, a gente já sabe onde tem. Amarante Fernando. Exatamente. Gente, tem uma notícia muito legal. No sábado ou no domingo, vou até assinar tudo na Calunga. Quem não sabe o que é Calunga, é uma papelaria. E esse daqui, meu pai vai fazer eu assinar tudo. Ele vai falar, mas pra minha mãe não quis. Sua mãe não quis? É, fazer, não é com ela. E você bolsinha, mas ele disse que tem caneta de sabino, que é R$7 ou 6. E, então eu vou comprar. E disse que tem marca-texto. E tá bom, vou comprar. Fofo. Então eu volto quando estiver pronta totalmente, que ela está mais ou menos. É, melhorou.